Meu nome é André, sou o diretor aqui da Doce de Salgados aqui em Mossoró. Nós somos uma padaria, confeitaria e estamos no mercado já há 30 anos, mais de 30 anos, e iniciamos aqui nosso delivery há uns 3 anos atrás. Iniciamos tímidos, com poucas entregas. Com o passar do tempo, com muito trabalho, a gente foi aumentando essa demanda e estamos aí, dia após dia, aumentando essa fatia de mercado. A Bia é um grande parceiro. Ela esteve com a gente desde o início, né? Como eu disse, a gente começou aí tímido, com poucas entregas, né? Com 10 entregas. E hoje a gente está fazendo aí cerca de 60 entregas dia, e a Bi nunca houve uma ruptura aí de atendimento, de entregador. A gente consegue atender nossos clientes super bem. E a Bi é um grande parceiro, contribui bastante para esse atendimento ser excelente no delivery. A gente começou nossa operação delivery bem antes da pandemia, eu acho que um ano antes, mais ou menos. Então, quando veio a pandemia, esse serviço aumentou, né? Mas a gente estava preparado já e estava com um grande parceiro do nosso lado, que era a Bi. Realmente isso foi muito importante, porque eu não precisei ter entregador fixo na minha loja. Até porque não ia dar para fazer essa operação delivery que a gente tem hoje. O entregador ia ter que ter aí, sei lá, 10 entregadores fixos aqui na loja, e não compensa financeiramente. Então a Bi nos ajudou bastante nisso aí.